Bom dia, galera. Eu sou o Cícero. Para quem não me conhece, para quem já tem alguns já conhece, eu tô aqui com um tanquinho de um cliente. Ele trouxe alegando que tava lento. Só que quando chegou aqui, ele não funciona nada. Ele chegou aqui, a chave dele estragada. O dono abriu a chavinha, aí não soube montar. Aí eu pus um ali para testar, mas não tá funcionando nada. Aqui, ó, tá na tomada ali, ó. Aqui eu pus na extensão. Vou ligar aqui para vocês verem. Aqui, ó, tá até ligado já. Não funciona nada. Vou girar aqui, porque às vezes, ó, o motor parece estar meio travado também. Então vou abrir ele aqui. Daqui a pouco eu volto. Bem, ó, abri aqui. E olhando aqui, o capacitor tinha um fio ali solto. Acho que o cliente abriu e não ligou. E eu liguei ele na tomada, mas ele só faz o barulho, mas não roda. Provavelmente o capacitor queimou. Eu vou ligar aqui de novo para vocês verem. Aqui, ó. Dá para ouvir o barulhinho. Eu giro. Dá pra ver que pôs um pouco de óleo. Acho que o motor tá travado, meio travado também. Aí, ó, tá um pouco travado. Agora girou, tá vendo? Aí vou abrir, tirar ele. Eu vou pôr óleo, galera. Você provavelmente vai ter que trocar os rolamentos, porque ele tá meio rodando tipo no ferro. E fazer a troca desses rolamentos logo, porque é melhor do que só lubrificar e depois dar problema de novo. E trocar o capacitor e a chave. Então, galera, hoje eu tô sem essas peças. E hoje é domingo, não tem como eu ir comprar, porque eu compro pelo Mercado Livre também, né? Faço pedido. E a peça demora um pouco chegar, 7, 10 dias. E aqui na minha cidade aqui é difícil achar. Geralmente quase nem tem. Só tem uma loja lá embaixo que vende capacitor, mas aqui é caro. Então eu não vou mostrar abrindo o motor, arrumando tudo, porque eu tô filmando. Aí eu mesmo tô filmando com a mão só. Tô com a mão filmando com o telefone, né? Então, quando eu for fazer a troca dessas peças, aí eu faço um outro videozinho pra vocês. Tá legal? Eu vou olhar aqui também, porque ó, aqui tá enferrujado. Provavelmente aqui tava vazando água. Aqui, ó. Talvez seja por isso que o motor travou também. Porque o motor não trava assim do nada. Talvez ele vazando, caiu água no motor, foi enferrujando e travou. Aí no que travou, ele deixou parado, aí foi piorando. Mas dia que eu for fazer a troca, aí eu faço um videozinho. Vai ser mais pequeno, mas eu vou fazer um videozinho pra vocês. Ok, galera? Então aqui, ó. Travado.
fazer a troca do capacitor, a troca dos rolamentos, da chave. Provavelmente tem que trocar aqui a parte da mecânica aqui por dentro, o retentor. Valeu, galera. Um abraço. Deixa aquele joinha lá e se inscreve lá no nosso canal. Valeu?